Espero que não tenha ficado aqui plantado. Pelo jeito, tu e a Alex estavam precisando botar o papo em dia. Pois é. Mas tá tranquilo agora. Vamos lá. O tempo é curto. Eles colocaram vigia para entender. Duvido que nos deixem entrar com a boa. Pra onde fugir? Não para! Não! Fica de olho na torreta! Agora vocês se fuderam! Já estamos quase lá. Põe o socute! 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 Tava bom, mem! Já era pra ir. Toma cuidado, vê! Me ajuda a dar cabo dos outros. Recarregando.
Cavaram a própria cova quando atiraram na gente. Puta merda. Solomon Reed. Eu estaria mentindo se dissesse que senti saudade sua. E você? A mamãe Brigitte morreu por tua causa. É pra onde você também vai me levar? Sei lá. Não te conheço ainda, Slider. Me chamam de muitas coisas. Wilke Laguerre. A fúria cega do ciberespaço. Uma pedra no sapato dos Neua. Pode escolher. Só faltou covarde, medroso e duplo homicida. Temos aqui negociar, Slider. Fechar um acordo. Quando uma das partes está encurralada, não é negociação. É extorsão. Pode chamar da porra que você quiser, Slider. Agora para de putaria e faz a gentileza de ouvir a gente. Sou todo ficou sabendo ouvidos. Do acidente de avião em Dogtown? Avião? Tá falando do Space Force One, né? Todo mundo sabe. Preciso da sua ajuda para achar alguém que estava nele. Eu até poderia ajudar se não fosse cego, cadeirante e estivesse pouco me fodendo para isso e para vocês. Porra, para de fingir que você tem escolha. Donc, Dinsa, o que vocês querem de mim? Depois que o Space Force One caiu, uma trilha foi atacada na rede, o que rompeu nossa conexão. Eu tenho que localizar ela para ontem. Ah, então você quer alguém para investigar o tráfego da rede no dia do acidente? Tem um caco defeituoso do Helic na minha cabeça. Foi como ela entrou em contato. Isso ajuda? Talvez. Preciso dar uma olhada nesse negócio na sua cabeça. Ah, então tá, então. Vou com carinho, eu prometo. Fica de olho nele, Reed. Eu sou cego, tá? Não surdo.
despejamos o que temos aqui. Vejo rastros. Estouro de dados no ciberespaço, indicando a passagem de alguém. Lamed! Putain de Med! Não acredito nisso. Vocês são malucos de aparecer com isso aqui! O que você viu? A barreira negra, ela só traz morte. Seja específico, Slider. A mulher sabia que ela usou o protocolo da barreira negra pra falar com tu. Porra. Isso explica muita coisa. Essa mulher, ela é uma bomba atômica, ambulante. Se ela explodir, todo mundo se fode. Todo mundo mesmo. Miwanua é uma fortaleza que protege a gente, o mundo civilizado, dos troços esquisitos da selva cibernética. Se a sua bomba ambulante quebrar essa fortaleza, vai inundar tudo e nós somos do mapa que nem o Haiti. As IAs clandestinas vão afogar toda a rede. E a gente com ela. Pras IAs, além da barreira negra, tu não passa de uma formiga, de uma barata, de um fragmento de código obsoleto sem significado. Por isso que a Network mata todo mundo que arrisca a integridade da barreira negra. Não é brincadeira. Isso significa a segurança de todo mundo. Por isso, você deve restaurar a conexão do V com a nossa amiga. Isso só pode ser sacanagem. E agora você tá metido no rolo. Bem-vindo a essa zona. Merda! Sem essa, Slider. Precisamos achá-la. Além do mais, enquanto ela estiver por aí, se acharem ela, você também cai. Eles vão soltar os trilhas em cima de você e do seu pessoal. Bom... Você me ajuda a resolver isso, apaga os rastros e se livra de qualquer detalhe que acabe em você e na gente também. Se fizer isso, acabou. A FIA vai largar do seu pé. Lamed, que sorte a minha. Nós. A gente se falou. Tu não falou que tava mexendo com a barreira negra. Não falei. Você não precisava saber. Isso é muito arriscado. Eu tô arriscando a minha vida, não a sua. Depois que hackearam o avião, só podia usar a barreira negra pra conectar com o Kevin. Escuta, Vê. Não tenho muito tempo. O pessoal do Hansen me achou depois que eu ressuscitei a Quimera. Eu fui... Não tô aqui. Não enquanto eu me comportar e obedecer. Olha, eu preciso da sua ajuda. Tem... Slider, o que tá pegando? Aí, rapaz! Porra de barreira negra! Flash, Firebear.
O Hansen tá fazendo uma baita festa lá. Precisou entrar de penetra. Eu acho você. E avisa o Reed. Caralho! Tá tudo certo, Vê. Coitado. Já era. Fritaram ele. Slider, ele morreu por nossa causa. Ele só morreu. Abre o jogo. Você ia matar ele de qualquer jeito, não ia? Que pergunta inútil. Slider morreu, só aceita. E a Songbird, qual é a situação dela? A conexão voltou e a gente se falou. Ela parece bem. Tá precisando de ajuda. Mas ainda tá bem. Tá inteira. Beleza, os detalhes ficam pra depois. Vamos embora. Pode ter mais lacaios do Slider aqui. Fica frio, hein, Slider? Unidade abatida! Vê, o que que tá rolando? Mueva de fãs e aprele. Acho que foram todos. Vamos procurar um lugar mais reservado. O que a Songbird falou? Ela confessou que acessou a Barreira Negra. Não que isso signifique alguma coisa. A gente precisa achar ela logo. Ela passou as coordenadas? A Song precisa de ajuda, Reed. O Hansen sequestrou ela. Por algum motivo. Puta que pariu. Eu não consigo pensar numa situação pior. Black Sapphire. Ela diz que o Hansen tá fazendo uma baita festa lá. A gente entra e ela fala com a gente. Alguma ideia de onde fica essa Sapphire? Bem ali. Tá vendo esse prédio super alto? Ao lado desse com um telão enorme?
Essa é a Black Sapphire, um hotel multibilionário fracassado. A fortaleza do Hansen, no meio de Dogtown. Não dá pra invadir. E ninguém lá vai abrir a porta pra gente entrar. Temos que dar um jeito. Vou falar com a Alex e uns contatos. Eu sugiro fazer o mesmo. Vai que surge uma ideia, um jeito. Conheço um canal da área, o Sr. Hans. Posso dar um toque. Beleza, mantenha contato. Ensina a mexer nos carros. Thank you.
esses cornos vão pagar! Vem com tudo! Vem! Essa porra não. Sai logo!